7h55 da manhã, começa hoje a solicitação de vagas para o ensino fundamental em Goiânia. Vamos chamar agora a Patrícia Piazza para saber como é que vai ser essa solicitação, né? É feita pelo site, é isso, Paty? Exatamente isso, viu, Manu? Começa hoje a partir do meio-dia, o site vai estar pronto, né, para receber esse período de pré-matrícula. São para novos alunos do ensino fundamental, também para pré-escola e para o ensino de jovens e adultos. Quem vai dar os detalhes para a gente aqui é a Débora Quixabeira, que é chefe de gabinete da Secretaria Municipal de Educação de Goiânia. Bom dia para você, Débora. Explica para a gente, começa hoje a partir do meio-dia e apenas para aquelas pessoas que já fizeram pré-cadastro também. É importante isso, né? Bom dia. Isso, bom dia. Hoje, quem tem interesse em ingressar na rede municipal de educação como aluno de escola, ainda que seja pré-escola, 4 e 5 anos, a partir do meio-dia, vai ao site da secretaria, sme.goiania.gov.br, tem um ícone e-matrícula e dá a possibilidade de ingresso de novos alunos. Quem já fez o pré-cadastro é que pode fazer agora essa escolha da vaga, digamos assim. Mas quem não fez pode também, tem a opção de ainda fazer hoje o pré-cadastro e fazer também a pré-matrícula. Então, quantas vagas disponíveis e são suficientes, já que existiu ali o pré-cadastro, para vocês terem uma ideia? Para escolas, nós não temos demandas de vagas, não. Assim, a gente consegue, tanto que nem tem fila de espera para a escola. Em escola, a prefeitura já cumpre e já universalizou. Para a CEMEI, que aí é dia 11 deste mês ainda, na quinta-feira, que tem a oportunidade de ingressar novos alunos em CEMEI, este sim a gente tem uma fila de espera, que é histórica, e a gente tem tentado aí fazer com que ela diminua a cada dia. Aquela pessoa que não tem acesso à internet, aí existem alguns casos, a gente está falando de pessoas em situação de vulnerabilidade, muitas vezes, tem alguma opção? Tem sim. Nós temos 5 coordenadorias regionais de ensino que estão espalhadas pela cidade, são 5 regiões. E aí a pessoa pode procurar uma dessas coordenadorias regionais, em qualquer escola ela também pode ter informação do endereço onde ela pode ir fazer e nós temos lá o pessoal que está capacitado para poder atender essa comunidade. Para quem não fez o pré-cadastro, mas quer uma vaga, tem solução? Tem, hoje mesmo pode adentrar, porque aí tem o período que é de pré-cadastro, mas ele fica aberto. Então, quem, a família, o responsável que ainda não fez, pode ainda hoje fazer esse pré-cadastro e tentar a matrícula para hoje, a partir do meio-dia, para a escola. O site é autoexplicativo, simples, qual a documentação que é pedida ali para o pessoal já se preparar? CPF da criança, documentação de comprovante de endereço para o pré-cadastro. E aí depois, quando da confirmação da matrícula, precisa levar o cartão de vacinação da criança, precisa levar a documentação dos pais, CPF e certidão de nascimento. Essa confirmação já sai ali de imediato, a pessoa já pode procurar a unidade, como que funciona? Quando acessa o site a partir do meio-dia hoje, a escola que for escolhida, ela já tem lá a confirmação. Então, a criança conseguiu a vaga para aquela escola, a mãe, o responsável, vai levar a documentação para efetivar diretamente na escola. Tem um prazo para ser feita essa efetivação? Nós pedimos que em até 10 dias, porque em até 10 dias é prazo suficiente para se organizar e levar. Para também evitar que fique uma criança sem aquela vaga, com alguém que não tem interesse depois de efetivar a matrícula. As aulas voltam quando? As aulas começam com criança dia 22 de janeiro. Muito obrigada pelas informações, Manu, só reforçando, então, né, todo esse processo ele é feito de forma online, né, da pré-matrícula pelo site da Secretaria Municipal de Educação. Tudo bem simples ali, explicativo, você vai entrar no site, vai ter ali a barra de e-matrícula, o ícone, né, e-matrícula, e a partir dali você faz, então, essa pré-matrícula. Manu, volto com você. Obrigada, Paty. Então, a orientação aí, né, prestação de serviço para as pessoas, para os pais que têm os filhos nessa idade do ensino fundamental, mas como vocês viram lá, né, na entrevista, no dia 11 de janeiro, na quinta-feira, então abre também para a CEMEI, para as crianças, educação infantil. E aí você não perde o prazo, fica de olho sempre, né, porque são muitas as vagas, né, tem, de acordo com eles, tem vaga para todo mundo, pelo menos agora no ensino fundamental. Mas, às vezes, você pode não conseguir para aquela escola mais perto de sua casa. Então, assim que abrir o prazo, meio-dia, já entre, fique em contato para você fazer essa solicitação.